Eu quero avisar aí que eu estou ciente que a Polícia Federal está investigando isso aqui. Eu não estou nem aí. Eu sei que vai dar alguma coisa. Talvez não dê, talvez dê. Depende do sistema judiciário desse país, que é quebrado, por sinal. E eu sou um cara que julga muito que as leis desse país são frágeis, são uma porcaria e que só tem político roubando. Então, se eu for preso, eu quero avisar vocês que. Não acredito que eu vá ser preso, talvez tenha consequências jurídicas, mas eu quero avisar vocês que isso acontece só com gente honesta, que tá aqui zoando um pouco na rede social e sei lá. Agora com bandido, Lula, corrupto, essas pessoas aí do grande poder, do sistema, nada acontece. Então, antes de vocês me julgarem, questionem esses políticos aí que vocês votaram. Se vocês apoiam ele, continuem apoiando quem você considera útil pro país, mas pelo menos saibam que se você votou em alguém, você tem que cobrar essa pessoa politicamente. Eu quero